Fala, rapaziada. E aí? Twister 2008 para baixo, Twister 2016 para cima. Quem é melhor? Os comandão direto no bloco ou o comandinho no rolamento? Funcionamento simples ou mais complexo? Eu sou mais ali, hein? Melhorou demais, hein? Pelo amor de Deus. Isso aqui dá muito problema. O que vocês acham?